Rapaziada, mano, hoje começando mais um videozão pra vocês aqui, mano, no canal do Ada Hornet. E é o seguinte, rapaziada, hoje vai ser a maior prova de amor que a Nath vai poder fazer por mim, mano. Porque ou ela termina comigo nesse vídeo, ou ela vai ficar comigo a vida inteira, rapaziada. Mano, hoje de manhã eu raspei a minha cabeça, porque eu vou fazer uma cirurgia de implante capilar, tá ligado? E, mano, essa cirurgia é daqui a pouquinho, então eu raspei minha cabeça inteira. E pra quem não assistiu o vídeo, mano, eu vou colocar um trechinho aí, olha aí. Nossa, Léo. Renata, agora eu tô com calmão. Não, viado, fodeu. Nossa, eu quero mandar um calmão de cria, não, viado. Não, vai, não. Um calmão de cria, será? Mano do céu. Vou mandar um calmão de cria, viado. Não, não acredito que você tá fazendo. Ai, viado, sai tudo, Léo, desculpa. E depois que eu cortei o cabelo, eu mostrei pros meus amigos. Olha a reação deles. Tá? E agora, rapaziada, chegou o grande momento de mostrar pra minha namorada eu careca. Mano, eu tô carequinha. Tipo assim, meu Deus, velho. Será que eu vou ter namorada no final desse vídeo ainda? Meu Deus, meu Deus. Mano, chega de enrolação. Mano, ela já tá aqui em casa e eu vou mostrar pra ela agora, velho. Minha mãe também tá aqui em casa. Nossa, mano, eu cortei meu cabelo na zero. Rapaziada, ela tá aqui, mano, no carro, esperando. Sua mãe? Ela chegou, é a minha mãe e minha namorada. Nossa. Eu não deixei ela me ver, mano. É agora, mano. Você tá com o coração acelerado, né? Será que eu vou ficar sem namorado, mano? Ah, vamos ver agora. Ai, mano, tô com... Primeiro vai com o boné pra frente, pra não ver o buraquinho do boné. Isso, viado. Isso. Amor! Amor! É agora, amor. Cortei. Olha... Mãe, vem cá ver, mãe. Amor, você vai me amar? Ai, amor, eu Você vai me amar? Tem certeza? Tira o óculos pra gente ver sua reação. É muito ruim, eu vim aqui só pra ver. Como tá, Gui? Não, tá bom. Olha. Eu gostei, eu gostei. Parece. Tá, vai, 5, 4, 3, 2, 1 e... Vai, Léo! Esse é o Alex. Esse é o Alex, não, pô. Aê! Aê! Amor, a gente tá num relacionamento ainda? Amor, tamo! Tipo, tamo! Uhum. Para de olhar minha careca! Amor do céu! Tá igual seu pai, véi! Pô, minha carequinha, gostou? Você tem. Passa a mão, passa a mão. Sua cabeça é igual do seu pai, velho. Amor, tá igual seu pai, juro. Não, não, não. Tchau, tchau! Não vai passar a mão na minha cara? Tchau, Nath. Tchau, tio. Boa sorte pra você. Mano, minhas entradas. Amor, você tá muito seu pai, velho. Tira, tira. Meu Deus, filho. Ô, Boto, como você se sente com esse frio? Um frio. Ainda você tem os catoquinhos. Eu não tenho nem os catoquinhos mais. É. Mano, ele tem cabelo, aquele rapô, você não... Não, ficou diferente. Ficou, eu aprovei. Não, eu não aprovei, não. Gente. Ô, deixa nos comentários. Não falei isso até agora pra ninguém. Aprovou ou não aprovou careca? Porque vai que dá ruim a cirurgia um dia eu fico careca, né, amor? Você aprovou? Aprovei, amor. Ficou lindo. Ah, olha a coisa mais linda. Você tá mentindo, né, amor? Não, amor. Ficou bonito. Ficou sexy. Amor. Ah, amor. Ai, você me ama, então? Amor do céu. Como que eu vou dormir? Eu vou olhar pro lado o pinduquinho. O pinduquinho daquela... Mano, eu sou pinduquinho. Aquela farinha, né? Farinha de... Eu não sou pinduquinho. Editor, coloca uma foto do Pinduquinho aqui, ó. Sai fora, menina. Ó. Ô, depois da cirurgia eu não vou poder colocar capacete. E nem sair no sol. Vocês vão cuidar de mim? Vou. Vai. Mãe, vai cuidar de mim. Você vai direto pra casa ou pra o Fanate? Quem vai cuidar mais de mim? Nós duas juntas, Tá bom, então. Ué, gostou? Gostei. Ah, amor. Dá um beijo naquele. Não acredito. Eu quero ver o Alex vendo o Alex. Não. Cadê o pai? Tá trabalhando.
Ah, eu acho que é. Antes de. Faz uma chamada de vídeo. Eu vou fazer uma chamada de vídeo, mano, com meu pai. Ai, meu Deus, ele vai rir muito. Vai. Mano, fazer agora. Oi, pai! E aí, pai, beleza? Ó. Oh. Eu quero ver a reação dele. Tô igual você! Igualzinho você, pai! Mano, tô cara do meu pai, mano. Pai, eu tô igual você, pai! Olha! Você tá gato pra caramba, cara! Amor próprio é tudo nessa vida. Você tá gato pra caramba! Gostou, pai? Viu, mano? Assim que eu tinha que ter falado. Amor, ficou lindo. Meu Deus, que homem careca, sensual. Ficou legal, pai? Aí, a mãe daqui, ó. Aí. A mãe também. Os careca, sabia? Olha a Nath aqui. Ficou gato, né, Alex? Pai, olha a minha entrada, pai. Mas é bem pouquinho, né, Léo? É, ó, deixa eu ver a sua. Tipo assim. Ah, meu pai, ó! Oh. 360. Pai, hoje é cirurgia, pai. É, vai dar tudo certo, meu amor. Vai sim. Você é mó gato, né? Como você cabelo? Ô, pai, o que você tá fazendo agora? Agora eu vou pro serviço, né? Porque eu peguei umas televisão agora pra fazer no clínico que duas TV eu mando pra ele. Top! Não, não precisa não. Eu tô indo lá fazer a cirurgia agora. Eu vou fazer 10h30, agora 10h11. Nossa, agora já deu isso. Então, ó, eu vou fazer o seguinte, de noite, quando eu fazer a cirurgia, eu vou pra casa e depois do trampo você passa. Você vai lá na sua casa, né? Que eu vou estar lá. Bom, né, que ele vai pra casa. É, tá bom então. Vou ir. Beijo, pai. Te amo. Beijão. Deus abençoe. Amém. Vai dar sim. Beijo. Te amo, viu? Te amo. Te amo, pai. Mano, fiquei a cara do meu pai, mano. Olha, esse dia aqui foi o dia que eu comprei o Golf GTI. Eu e meu pai, mano. Nossa, isso aqui. Ai, mano. De verdade mesmo, gente? Tira, pra gente dar. Eu não gosto da careca. Ô, fala. Vai. A Nath falou uma coisa muito séria, não é tão entrada assim. Eu sempre falei isso, viu? Tipo assim, tá bem que você vai fazer agora. E aí, mas dava pra esperar. Combina com o shape, Carlão? Não, ficou da hora. Combina com o shape. Eu imagino que a Nath prefere muito mais que o cabelo. Ah, eu, tipo assim, não, sem preferência, jamais, gente. Com cabelo, amor? Eu duvido que você consegue ficar olhando pro Léo sem rir, olha sério pra ela. Não dá risada. Olha, para de ir. É um tipo de deboche, Léo. Eu vou chorar. Mãe, você tá bonito, mano. Deu ataque de riso agora. É alegria, velho. Alegria. Alegria. Não, eu sou motivo de alegria agora. Léo. Mô. Oi, mô. Gosta de mim? Eu te amo. Então dá um beijo na carequinha do pai. Mano, então é isso, gente. Já vou fazer a grande cirurgia. E o nosso relacionamento é de pé ainda, amor? Com certeza. Por que você tá chorando de rir, amor? Chorando de rir? É quase um término. Não, que isso, amor. Você que tá careca e você quer terminar comigo. Não, eu vou ficar com você até crescer. Eu vou ficar com você até crescer meu cabelo de novo. Que vai mas quando coloca o boné, mano, parece que você é normal. Tipo assim, você não pode olhar desse ângulo, amor, que daí parece cala um vácuo. Tem que ficar assim, assim tá normal. Assim tá legal. Vou ficar assim, rapaziada, ó. Assim é você mesmo. Você é você mesmo, mas depois da cirurgia não pode pro boné. Aí você tirou, você virou Alex. Amor. Léo, corre atrasado, Léo. Não, eu já tô indo. Tá, é isso, gente. Rapaziada, vou lá fazer minha grande cirurgia, vou ficar ausente. Já hoje já? É, agora? Mano. Ah, o Thiago é burro, ele falou que ia chegar ontem, aí ele não chegou hoje, no dia da cirurgia. Você marcou já hoje já? Não, já tava marcado, né? Aí o Thiago falou que não ia chegar ontem. Aí eu falei, Thiago, não vai embora hoje? Ele, não, é amanhã. Caralho. Oi, deixa eu falar, Carlão.
Eu vou ficar 15 dias de repouso. Vai ter que aumentar 15 dias no projeto Hunters. É, na verdade, esse porque, tipo assim, eu e o Renato combinou de estender o projeto mais 15 dias, porque eu não vou poder ir na academia em 15 dias. E o. Vai durar uns 4 anos o projeto. Não, aí, mas assim, cada vez aumenta. Ó, pra galera não achar, 65 aqui é a data quando a gente colocou a última vez. Quando o Léo falou que ia fazer a cirurgia, essa data já parou. Então não são 65. Ah, é tá. É isso que eu vou fazer em casa hoje. Eu vou sentar lá, recontar os dias. Entendi. Ver pro evento cair no final de semana. Então eu imagino que deva dar uns 70 e poucos dias ainda pra finalizar. A mais, né? É isso, Carlão. É, porque vai ter que voltar o... Tipo, não voltar o projeto. É só uns 15 dias que eu vou ficar parado. Aí o Renato, tipo assim, aceitou, tá ligado? Porque como que eu vou fazer academia fazendo cirurgia? Não tem como, tá ligado? Tem que ficar de repouso. Então, amorzinho... Fala, neném. A gente tá junto, então? Não, amor. Não teve um término nesse vídeo? Terminar só porque você ficou careca? Ah. Se eu ficasse careca, você ia terminar comigo? Não. Então, viu? Mas se eu tivesse de peruca, ia ficar melhor? Brincadeira, amor. Não, mas... Nossa, amor, tá cheio de cabelo na cara. Olha. Pô, não porque muito. Porque depois eu beijo a sua careca. Amor. Ah, você vai cuidar de mim, amor? Eu vou, né? Vai dar tudo certo. Eu vou ter cabelinho, depois eu vou ficar igual, sabe quem? Gustavo Lima, fortão e cabeludo barbudo. Vou falar pra ele colocar na minha barba também. Ah, rapaziada, uma coisa... Na barba? Tem uma coisa que eu não falei em nenhum vídeo. Eu tenho uma falinha aqui de barba branca. Você já deve ter reparado nos vídeos quando eu gravo de assim, dá pra ver. Uma falinha bem aqui. E ele vai tirar essa barba branca que eu tenho e vai colocar a barba preta. Então vai ficar legal também. Minha barba, vou falar pra ele preencher mais minha barba, vou ficar bem gatinho. Amor, me aguarda, tá? Porque depois todas elas vão me querer. Segura esse garanhão. Ah, coitado. É verdade. Tá vendo, eu né? Eu vou ficar com você careca e você tá falando isso? Então, cuide de mim careca pra depois você ter... Eu sou tipo aquela... Como aquela... O que sai da casca que se torna... Eu sou tipo uma largada, vou virar uma borboleta. Gente, é isso, mano. Se você gostou desse vídeo, da reação da minha namorada e da minha mãe e do meu pai, mano, já deixa o like. O importante é que não terminei meu relacionamento, né, amor? Quer passar a mão na careca? Amor, tá muito só atrás, ainda. Não precisa, não pode tirar tudo o cabelo. Termina o vídeo assim, rapaziada, vai. Gente, eu gosto desse vídeo, mano. Deixa o like. E é sério, gente, agora eu tenho que ir que... É grande cirurgia. Deixa o like. Eu tô enrolando, Deixa o like. Você virou meu dedão, mano. Sai fora. Valeu. Falou.